Sou a Mary Amamed, vou contar para vocês um pouco do que faço aqui no Brasil. Sou dentista predestinada pela minha mãe, que escreveu isso no meu álbum de bebê. O meu pai escreveu que eu seria pianista, talvez por isso eu seja muito eclética. Eu amo escrever, eu amo pintar, eu amo bordar, eu amo pintar o set. E adoro falar do sorriso do tamanho do Brasil. Resido em Salvador, Bahia, Brasil. E o Brasil é um país maravilhoso, encantador e, como diz a música, tropical e abençoado por Deus, mas cheio de diversidades, diversidades ambientais, diversidades culturais, diversidades educacionais, e por isso precisamos ficar atentos à qualidade de vida do nosso povo. Estou diretora de promoção da saúde da Associação Brasileira de Odontologia Nacional e diretora de benefícios e parcerias da ABO, Seção Bahia. Eu, como falei, sou dentista, atuo na área da odontologia pediátrica, sou ortopedista funcional dos maxilares, sou homeopata, sou capacitada em alinhadores invisíveis e hipnose. Em 2015, fui convidada para assumir esse cargo de diretora de promoção da saúde, e um dos objetivos dessa minha diretoria seria escrever um projeto de âmbito nacional e de responsabilidade social. Para isso, convidei os doutores Fernanda Mamed, Dr. Paulo César Oliveira Santos, Dr. Carlos Magno e o Dr. Luiz Fernando Varrone, que era presidente na época. Em outubro de 2015, fizemos a nossa primeira ação, que aconteceu aqui em Salvador, para que eu pudesse acompanhar e poder, a partir daí, criar as normativas e as escolhas que deveríamos fazer. Em janeiro de 2016, fizemos nossa primeira reunião de coordenadoria e lá conseguimos determinar as nossas metas, os nossos objetivos e, principalmente, as nossas normativas e as escolhas do local, porque vimos que isso era muito importante. Os espaços onde deveriam ser feitas essas ações precisavam passar por alguns clivos. Por exemplo, não poderíamos fazer ações com crianças em locais que tivessem muitas escadas, não poderíamos fazer ações com idosos em locais onde não tivesse banheiro, onde não tivesse água, onde não tivesse um lanche para eles. Então, decidimos que essa reunião seria para criar essas normas e essas escolhas. A reunião, a ação que nós fizemos em 2015 nos mostrou isso, porque o espaço que escolhemos era uma lagoa. Essa lagoa era considerada patrimônio, só que ela estava um pouco abandonada. E fizemos como nossos parceiros os órgãos públicos e a associação de bairros. Isso foi extremamente importante. Conseguimos que essa lagoa fosse reurbanizada. E até hoje essa lagoa funciona para os moradores da região. Nessa lagoa também plantamos ipês amarelos, que são, eles florescem em outubro, consideramos essa a árvore do dentista. As árvores foram plantadas por nós dentistas. A partir daí, esses espaços físicos realmente precisariam ser escolhidos com muito cuidado. E depois passamos para as nossas normativas. Essas normativas foram acontecendo e acontecem até hoje, porque são determinadas por cada ação que fazemos. Essas ações, nós temos ações feitas em vários estados do Brasil, em vários municípios, e o Brasil, como tem essa cultura diversa, a gente aproveita essa cultura para que a gente fale a mesma língua da população, e essas pessoas começam a nos entender e começam a ser nossos parceiros. Por quê? Porque nós não podemos voltar a cada lugar onde fazemos ação. Então, a gente precisa deixar um legado. E esse legado que a gente deixa é o ensinamento do autocuidado.
Em muitos lugares, nós fazemos apenas a higiene, o ensinamento de higiene bucal, mas faz parte do nosso projeto, a sustentabilidade. O projeto chama-se ABO Sustentabilidade, Odontologia na Selva, que é o projeto de ART, que são as restaurações minimamente invasivas, que nós podemos fazer em qualquer lugar, não precisamos de turbina, não precisamos de água e não precisamos de ar. A gente faz tudo manualmente, com instrumentais específicos para isso e materiais específicos para isso. É técnico-científico, nós fazemos isso tecnicamente para que a gente leve um pouco de saúde a essa população. Porque durante as nossas ações começamos a perceber que isso era necessário e resolvemos convidar parceiros para nos ajudar e a gente levar mais saúde para esse povo. Então, hoje nós temos como parceiros a Colgate, que é ela que nos dá os kits que fazemos a higiene bucal. A SDI, que nos dá o material para o ionômero que a gente usa nas nossas ações, e a SSOA do Flex, que nos dá os instrumentais que nós usamos durante várias ações. Hoje, nós temos ainda como parceiros a MedKey e a Mega Mais. A MedKey tenta nos orientar com os nossos dados, e a Mega Mais é que é responsável por algumas das nossas áreas de mídias. O Sorriso do Tamanho do Brasil é um projeto de responsabilidade social que faz com que nós, dentistas, possamos devolver à sociedade tudo aquilo que ela nos deu até hoje. O Sorriso do Tamanho do Brasil é um projeto de âmbito nacional. Por isso, envolve todas as ABOs. E o que que acontece? Quando nós criamos o projeto, percebemos que várias ABOs, várias associações estaduais já tinham seus projetos. E aí nós buscamos esses projetos e colocamos todos embaixo de um guarda-chuva, que isso nos fortaleceu bastante em todas as regiões. Para fazermos o projeto, existem as normativas. Primeiro, todos os coordenadores precisam ser escolhidos pelos presidentes de ABOs ou da ABO Nacional. Depois, esses coordenadores precisam ser calibrados e capacitados para fazer as ações. Então, nós temos a técnica de escovação que vamos usar para todos da idade de 0 a 12 anos, para os idosos, para os adolescentes, todas essas normativas foram criadas. Também passamos por reciclagens anuais. Todo final de ano nós passamos por essa reciclagem e por essas reuniões onde adequamos todo o projeto. Nós nos reciclamos e recebemos também todas as informações em primeira mão de vários projetos, como os primeiros mil dias das crianças, de várias novidades que estão acontecendo no mundo da odontologia, como a medicina regenerativa em células-tronco, e também nos preparamos para as próximas ações no próximo ano. E aí o que que acontece? Somos reciclados. Este ano, por exemplo, nós fomos reciclados para falar sobre os níveis de prevenção, para que a gente possa promover a prevenção do uso do aparelho. Então, tudo isso é pensado e é levado para os nossos coordenadores para que a gente possa fazer um trabalho junto com a atenção básica da saúde. A gente não briga contra e não faz nenhuma, só faz o que a atenção básica da saúde também faz nas nossas áreas de atendimento às crianças pela saúde pública. Como temos o maior programa de saúde, o melhor, né? É considerado um dos melhores programas de saúde do mundo, o SUS. Isso faz parte do SUS e a gente tenta
levar para os nossos coordenadores essa visão para que a gente esteja sempre junto com esses órgãos. Quando começamos a fazer o sorriso, as ações, nós percebemos que ao estar junto com eles, nós ficávamos mais fortes e conseguíamos fazer um trabalho muito melhor. Nós temos ações maravilhosas, eu convido vocês a ver essas ações no nosso Facebook, que é um Sorriso do Tamanho do Brasil, no nosso Instagram, que é um Sorriso do Tamanho do Brasil, porque lá estão várias ações. Essas normativas criadas por nós são seguidas por todos que fazem parte do projeto. Hoje, a maioria dos estados brasileiros estão no programa, já somos um programa, e também muitos municípios, em torno de 300 municípios. Uma coisa muito importante que a gente precisou usar, como a diversidade é muito grande, a diversidade cultural, a diversidade ambiental, a gente precisou usar de uma coisa chamada empatia, porque eu coordeno um número muito grande de outros coordenadores, que são os coordenadores estaduais, e para que isso funcione, eu preciso ter uma noção muito grande de como me relacionar com cada uma dessas pessoas. E isso é de uma importância enorme, porque o projeto, o programa, só funciona por causa desses nossos cuidados, porque a gente tem essa visão e essa percepção de que o relacionamento com eles, já que eles são voluntários, eles não podem ser obrigados a fazer nada. Então, eu preciso usar de uma linguagem muito empática para conseguir que o programa funcione. E, para mim, isso é de um aprendizado enorme, de uma beleza muito grande, essa troca de relacionamentos. Antes do projeto, existe essa relação, para que antes das ações, né, não é do projeto, das ações, existe esse contato para que a ação aconteça. Durante a ação, durante o que está acontecendo, a relação que a gente precisa ter com os voluntários, com as pessoas que estão trabalhando, com os dentistas, com os clientes, né, os nossos pacientes que estamos recebendo ali, porque a gente está ali acudindo aquelas pessoas. Então, essa relação é muito forte e é de uma energia e de uma vibração maravilhosa. Depois da ação, a gente passa, logo depois da ação, imediatamente, a gente passa por uma forma de comemoração maravilhosa também. A gente comemora, a gente agradece e a gente fica junto, porque aquele momento é muito especial e muito valoroso até para as próximas ações, para os próximos trabalhos que iremos fazer. Em 2018, nós fomos convidados pela Ação Global para que participássemos das ações que eles faziam, e nós participamos em 6 estados. Isso foi muito importante para a gente, porque a gente percebeu o que a gente estava fazendo, como era importante e como também era importante estar mais perto dessa população para ver o que eles precisavam. E aí a gente já estava fazendo odontologia na selva e nesse momento a gente percebeu que a gente precisava também pensar nos idosos, que recebemos um número imenso de idosos nessas ações, e a gente criou o Sorria para a Vida, que é um projeto que cuida apenas dos idosos e faz parte do Sorriso do Tamanho do Brasil. Também vimos que precisávamos olhar para gestantes e também estamos começando a fazer isso, já acontece no Rio, na BO Goitacazes, já acontece esse programa com as gestantes. Os idosos, a gente já está trabalhando em Palmas, no Ceará e aqui na Bahia. É muito importante, cada vez que a gente faz ação, a gente observar o que está acontecendo. Eu realmente gostaria de estar presente em todas as ações, mas é muito difícil, porque são muitas ações e em muitos lugares do país. Como é muito difícil estar em todos os lugares, por isso nós criamos todas as normativas para que as ações aconteçam.
Hoje, nossas ações acontecem dessa forma. Fazemos o ensinamento de higiene bucal. Se for um local que, se for uma escola, por exemplo, que as crianças estejam precisando muito de ser tratadas pela doença cárie, a gente vai usar a técnica RT, vai usar o projeto Odontologia na Selva. Nós vamos usar a alimentação, vamos falar da alimentação, dos alimentos duros, dos alimentos que previnem tanto as cáries, como os alimentos que são prejudiciais às cáries, como os alimentos que servem como preventivos para as maloclusões. Isso acontece em quase todas as ações. Nas questões dos idosos, nós falamos sobre o cuidado, além do cuidado com os dentes, do cuidado com as próteses. Nossos idosos realmente têm muitos deles usam próteses e por isso nós falamos sobre o cuidado com as próteses. Também falamos sobre, fazemos exames de câncer bucal e orientamos para o autocuidado. Importante falar que nós não podemos voltar em todos esses lugares. Como nós não podemos voltar para todos esses lugares, nós terminamos que deixamos para ele todas essas informações e para que eles possam continuar, dar continuidade a esse aprendizado. Isso também tem sido muito importante. Nosso projeto objetiva a saúde bucal e o bem-estar. E dentro dos nossos kits vai a pasta de dente, a escova e o sabonetezinho. Que esse sabonetezinho a gente ensina as crianças a lavar as mãos, o que foi muito importante agora na época da pandemia. E nós já fazemos isso desde 2000. A entrega dos kits é o nosso ponto-chave. Nossos kits são oferecidos pela Colgate. E é o ponto-chave, porque ao entregar os kits, a gente consegue ensinar a higiene bucal, a gente consegue falar sobre saúde, a gente faz as atividades clínicas, lúdicas, e a gente tenta deixar com eles a percepção da sua própria saúde. A gente tenta deixar com eles a percepção para o seu autocuidado e eles precisam saber que é pela boca que começa a saúde. Toda a nossa energia vem pela boca, é pela boca que a gente bebe água, pela boca que a gente come. Então, eles precisam entender o quão importante é preservar a saúde bucal para que eles tenham uma saúde integral. A comunicação do nosso projeto passa pelo nosso coordenador local e pela ABO seccional local onde está acontecendo a ação. Nossa responsabilidade é de colocá-los na nossa agenda nacional e fortalecer através do nosso guarda-chuva toda essa comunicação. Mas eles precisam atuar porque nós não estamos lá, não estamos presentes, então eles precisam atuar para que aconteça em sua própria área essa comunicação. Por exemplo, as mídias sociais do local, as mídias mais fortes, que devem ser da própria ABO ou de outras mídias que eles estão presentes. É o jornal local, a televisão local, são eles que fazem toda a nossa parte de comunicação. Em 2019, tivemos uma ação com idosos. Isso aconteceu com os idosos que são cuidados no Irmã Dulce. E foi uma ação maravilhosa, porque a gente começou a aprender como fazer essas ações com essas pessoas. Eles precisam de muitos cuidados e de espaços especiais. Os espaços físicos para os idosos não pode ter escada, precisa ter banheiro, precisa ter local para o lanche, precisa ter coisas que são inerentes ao trabalho com os idosos. Foi um aprendizado enorme para todos nós e ficamos muito felizes com essa ação. A partir daí, criamos também as normativas para as ações com os idosos.
Falar um pouco agora de 2020, nós não poderíamos fazer aglomerações, não poderíamos ter ação, e começamos a pensar em alguma de alguma forma para poder continuar fazendo o nosso trabalho. E surgiu aí o uso dos espaços digitais que nos ajudou a fazer muitas ações. Em alguns locais, usamos o WhatsApp para que conseguíssemos cestas básicas. Essas cestas básicas foram juntadas em um local onde, a partir daí, os kits foram colocados juntos e foi entregue a um órgão, público que fez a entrega dessas cestas básicas às famílias. Em outros locais, na época da Páscoa, se entregou ovos de Páscoa com um kit com os ensinamentos de higiene bucal. No inverno, entregamos, alguns cobertores junto com os nossos kits para que fossem também feita a higiene bucal no inverno. Com isso, a gente começou realmente a trabalhar e fazer muitas ações, e em vários municípios e estados. Depois, começamos a fazer lives com os nossos coordenadores, onde eles contam como fizeram as ações, quais foram seus parceiros, como buscaram esses parceiros, que é uma coisa importantíssima, como a gente buscar parceiros para as ações. E a importância disso, de ter parceiros e desses parceiros estar conosco, porque aí juntamos muitas pessoas e elas todas estarão trabalhando a sua responsabilidade social. E isso é uma das coisas mais bonitas do projeto. É essa energia que junta quando a gente está trabalhando com nossos parceiros, com nossos voluntários e com a população. Espero que vocês se inspirem e venham fazer parte do nosso programa. Quero aqui agradecer a todos os nossos voluntários e coordenadores do nosso projeto, a todos que direto ou indiretamente trabalham conosco, aos nossos parceiros, Colgate, SDI, Duflex, Mega Mais, Medkin. Agradecer a ABO Nacional no nome do nosso presidente, Dr. Paulo Murilo, e a Biome Academy por esse honroso convite e por todo o respeito que dedica ao nosso programa. Eu estou à disposição de vocês para qualquer dúvida e para qualquer informação. E aguardo vocês aqui no nosso Brasil.